Boa tarde, meus amigos. Boa tarde, minhas amigas. Inscritos e visitantes do canal. O canal Zé na Estrada, tá bom? Aí, ó. Aqui estamos nós chegando novamente. Mais uma vez, de novo, na cidade de Pitangui. É, Pitangui, gente. É uma cidade muito boa, né? Sempre tem... nós estamos aqui numa faixa contínua. Opa! E aí, apareceu um careta passando aí. Numa ultrapassagem meio forçada, mas vá com Deus. Vá com Deus, meu amigo. Deus te abençoe. Tá joia? É, nós estamos por aí, ó. Chegando aqui em Pitangui, nessa tarde, né, que nós estamos fazendo nossas entregas, terminando. Amanhã nós temos entrega aqui em Pitangui. Então, agora são esse vídeo aí gravado 17 horas e 15 minutos. Tá joia? E nós estamos aí, ó. Alegre e satisfeito. Chegando aqui nessa cidade maravilhosa, ok? Pessoal, estamos por aí, ó. Tá vendo? Aqui, nós, logo aqui na frente, a gente tem um radar aqui de 40 km por hora. 40 km. E eu fico injuriado, que a hora que eu passei de lá pra cá, que nós viemos, passamos esse radar aqui a 40 por hora, e o cara passou atrás de mim, depois num caminhão, e eu tava carregado, né, com mais peso. Aí, 40 por hora. Eu tava carregado com mais peso que ele. Um caminhão novo, depois, vazio, eixo erguido atrás de mim. O cara passou, gente. Mas eu não tinha pra onde ir pra deixar aquele cara passar, hein? Se eu tirasse... É aquele cara que eu sempre falo. Se eu tirasse o pé do acelerador, ele me empurrava a traseira do baú. Tá joia? Então, olha. Temos que ter... muita paciência nessas estradas hoje em dia, viu? Porque o cara que tem um caminhão novo, ele não quer saber. O caminhão dele tem potência, tem tudo e mais um pouco ainda para correr, para render a viagem. Não é igual esse caminhão nosso aqui de 40 anos de idade. Só que esse caminhão aqui vai aonde vai aquele dele também. Só que ele ficou me empurrando. E nós chegamos praticamente juntos lá em Papagaios. Chegamos juntos e sem loucura da minha parte, né? Sem loucura da minha parte. Tá bom, pessoal? Mas é isso aí. Estamos aqui compartilhando com vocês a cidade de Pitangui, aqui em Minas Gerais, né? No centro-oeste mineiro. Cidade essa que, como eu já falei em outros vídeos, eu já frequentei muito aqui antigamente. Tanto é que quando eu vinha nem tinha pista dupla nesse local, tá joia? É, não tinha não. E a gente vinha aqui buscar pedra, né? Pra... Falava, vai carregar pedra. Tá, que pedra? Era uma pedra, um material branco, parecendo pedra de cal, tá? Só que é extraído daquele jeito da natureza, né? É o tal do algamatolito. A gente pegava isso, carregava, levava pra Posto de Caldas pra... Levava para ser uma das matérias-primas usadas no tijolo refratário, tá bom? Para ir fornos, caldeiras e tudo mais, isso aí, tá joia? E até hoje vai ainda, viu? Tem extração de algamatolito aqui em Pitangui e até hoje vai. Só que hoje a pedra vai britada ela vai hoje. Nós levávamos elas bruta, tá? As pedras grandes, do jeito que saía de lá, carregava... com aquelas pedras grandonas. Então hoje ela vai britada já e vai em caçamba, né? Então melhorou tudo. Antigamente, nossa mãe do céu, era um sacrifício carregar aquilo em carroceria, né? Chegar lá, a máquina empurrar, quebrando carroceria, sualho, arrastando tudo, né? Aquelas pedras grandes. Depois tinha que pôr no britador, britar. Hoje não. Hoje o trem já vai britado, prontinho. Pode ser que vai até em caçamba, né?
Mas se for carregar em carroceria, hoje deve ir em big bags, chega lá em Peladeira, ergue, beleza, e vai dar certinho. E o pessoal ultrapassando na faixa contínua, passando aperto. Barbaridade, viu? Eu não dou conta não, senhor. Não dou conta não dessas coisas que acontecem, viu? O povo é muito desesperado. Eu tava falando no começo do vídeo do caminhão que tava me empurrando, né? Na viagem de ida. Mas a gente vê aí carros pequenos também, ninguém tem paciência. Essa é a verdade. Ninguém tem paciência, tá joia? Essa curva aqui, ó, por exemplo, é uma curva tombadeira. Famosa, famosa por causar tombamentos, tá joia? Mas o povão abusa. O povão abusa e entra nela de qualquer jeito até hoje. E causa tombamentos direto e reto por aqui, tá? Tá bom, pessoal? É, rapaz, Deus o livre. A gente tem que tomar muito cuidado, viu? É, ninguém... Tem um ditado, né, que ninguém morre na véspera, né? Mas por que que vamos antecipar a coisa? Por que que vamos antecipar o sofrimento? Não, nós não temos que antecipar dia nenhum. Tem que viver um dia depois do outro. Agora, o povão aí monta num caminhão bom, num carro bom aí, não tem um pingo de paciência e fica antecipando o sofrimento da família, né? Antecipando. Ah, Deus o livre, não tem, eu não dou conta. Não dou conta mesmo, tá bom? É isso aí, gente. Bom, enfim. Estamos chegando aqui, já são 17 horas e 25 minutos, né? E estamos chegando aqui no Pitangui. Já passamos a cidade do Pitangui, no caso, né? Estamos chegando no Trevo aqui na frente. Tem um posto ali que hoje é posto dominante. É, eu falei no outro vídeo aí que não lembrava o nome do posto. Aí depois eu lembrei, é posto dominante. Antigo posto amigão, né? Aqui do Pitangui. Então nós vamos pernoitar ali. É um local que a gente tem apoio. A gente tem banho, tem segurança, é um lugar gostoso, fresquinho, né? Então nós vamos dormir e amanhã nós temos mais entregas. Amanhã a gente volta aqui para a cidade de Pitangui para fazer umas entregas aqui. Depois irmos novamente para Pequi, tem umas cidades para que a gente vai fazer entregas, tá bom? Aí, ó, passando aqui pela balança desativada e logo, logo estamos chegando no posto, agora eu lembro o nome. Dominante, posto dominante na cidade de Pitangui, hein? É, você tá doido, motorista? Que é isso? Olha como queimou, gente. Precisando chover e o povo metendo fogo em tudo quanto é beira de estrada, hein? Ah, não, eu não dou conta, eu não dou conta. Enquanto um destrói, outro vai preservando, vai... Meu Deus. Mas se um preserva, tem 200 que destrói, né? Então, a natureza tem que ser muito vigorosa, ela tem que ter muita força de sobrevivência, né? Para conseguir sobreviver a todos esses desastres que o homem provoca por aí, tá bom? Aí, ó, gente, esse posto dominante, antigamente era posto amigão, hoje posto amigão é lá em Conceição do Pará, né? E aqui, esse posto dominante é aqui que nós vamos ficar, tá joia? Muito bom. Pessoal excelente, pessoal do restaurante ali, gente boa demais. Pessoal do posto então nem se fala, hein? É, banho, banheiro, tudo verde, tudo tranquilo mesmo, muito bom. Inclusive eu queria mandar um abração aí para todo esse povo que trabalha aqui nesse posto dominante na cidade de Pitangui. Aqui, gente, chegamos, um abraço, tudo de bom, de belo, que Deus abençoe a todos. E até o próximo vídeo, pessoal!